Thank you.
Vamos ver teu pão. João! Thank you.
Máquina que é para ficar um pouco cantilhando. Ou vai depois se puder para isso, talvez se tiver só uma máquina. A pressão é de convoio, está bom? Thank you.
Exatamente. Tu é que sabes como é que é. Só não fui a missa. E vi hoje umas fotografias antiquíssimas. Mas tem algum hoje, mano? Tem muito, vi uma e já lhe disse aí. Né? Não leva três engatei. Não, agora fecha uma máquina. Fecha uma máquina que eu não. Thank you.
sei, isto é. Esqueci até isso. Thank you.
Fim, fim.